Tava vendo um negócio hoje no Instagram da Rainha Matos, minha amiga. Eu juro por Deus que eu já tinha pensado nisso, que a única justificativa para mim seria no, quando a Carol assim foi indicada pro primeiro paredão, as redes sociais dela soltarem os vídeos que ela gravou antes, falando: "Oi, gente, entrei no Big Brother para agir como louca, do jeito que a internet é com os famosos, viu? Eu vou atacar todo mundo, do jeito que vocês fazem com a gente. Eu vou ser muito louca, falar nada com nada, contar umas mentiras, vocês vão ao vivo como que é o comportamento do povo na internet com a gente. Vocês vão achar horroroso." E é isso, uma campanha contra o cancelamento, contra uma campanha a favor do povo pensar antes de falar. É a única justificativa que eu vejo para todo esse surto. Enfim, amanhã eu tô voltando pra casa. Eu tô voltando pra casa. Quer dizer, só conseguiram voo pra quarta, mas eu tô tentando ainda pra amanhã. Tá bom?